trabalhar o melhor possível. Acho que essa semana que a gente teve para trabalhar, a gente evoluiu. Tanto nas construções, como na nossa confiança, o nosso jogo foi mais consistente. Lógico que a gente tem outras coisas para corrigir, mas acho que o mais importante foi retomar a confiança. A gente ficou na frente do placar nesse último jogo duas vezes. Acho que agora é só manter a cabeça boa, se juntar para fazer um grande jogo na quarta-feira. Estou muito feliz pelo momento. Acho que também muito da parte nossa dessa atitude do começo do jogo, já começar em cima dos adversários, pressionando. Então, acho que isso é um ponto bom, positivo da nossa equipe. A gente começa muito ligado o jogo. Então, estou muito feliz por esse momento. É só o começo, estou chegando na minha melhor forma. Tenho certeza que eu já vou estar 100% e aí sim poder ajudar ainda mais. Sim, eu acho que é mais a parte da concentração em si, que a gente tem tomado gols, algumas bobeiras coletivas, mas assim, nada na questão tática nem técnica, a gente tem melhorado muito, então isso é mais questão de concentração no jogo, é nosso isso, dentro do campo, de se concentrar e estar o tempo todo atento, o tempo todo se ajudando. Acho que com esse espírito a gente vai chegar lá, fazer um grande jogo, vai trazer classificação para cá.